Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu Anjo da Guarda, intercedei por mim. Na semana passada, começamos a falar sobre a Santa Missa e dizíamos que é a atualização, lembra, do mistério pascal, é o grande acontecimento da paixão, morte e ressurreição do Senhor que se torna presente sobre o altar. Agora, queria, como tínhamos anunciado, né, que vamos procurar em cada uma dessas outras meditações ir focando em alguma parte da missa e na sequência de como vai indo a missa para ir tirando luzes assim, para a nossa vida, ideias para ver como aproveitar melhor a Santa Missa, tentar entender o porquê de cada parte, né, que tem porquê que são as coisas assim, como é o desenvolvido o ritual da Santa Missa. Então, hoje vamos falar dos chamados ritos iniciais, que vão desde o começo, né, da entrada do padre na igreja, até o início da liturgia da palavra, quando vai começar as leituras, aquele primeiro pedacinho da missa, que é rápido, né? Breve em geral. Quando eu comecei a preparar, aí eu fui, você vai vendo um monte de coisa nova, né? Que você fala, cara, isso daqui podia falar disso também, podia falar desse outro negócio também, nossa, isso daqui, mas ia ficar um negócio infinito, né? Então vamos tentar resumir, né? Porque pensei, o padre, antes de celebrar a missa, ele se paramenta, vai colocando aqueles paramentos, né? As roupas que vai, né? Alva, casula, mito, símbolo, estola, tem um monte de nomes que poderia ir explicando o sentido de cada uma desses objetos que o padre vai colocando, que é para se identificar, se transformar em Cristo, né? Porque é Cristo que celebra a missa, mas ia demorar infinitamente. Então, pulamos a parte, o padre já saiu da sacristia e está entrando na igreja com os ajudantes, né? Às vezes na igreja que a gente vai tem uma procissão. Então, a finalidade desses ritos iniciais, né, de toda a parte inicial da missa, é nos preparar, não é, e unir as pessoas e juntar focar a nossa cabeça e o nosso coração para recebermos mais conscientemente a palavra de Deus e a Eucaristia. Lembra aquilo que o São José Maria falava, né, o nosso padre? Falava que nós nos encontramos com Deus, nós crescemos em santidade através do pão e da palavra. O pão da Eucaristia e a palavra de Deus que é dirigida a nós. Então, é isso que a gente recebe em cada missa. A palavra, que vem na liturgia da palavra, e depois o pão, a Eucaristia, né? Deus que se faz pão para nós, que se faz alimento para cada um de nós. Então, e a finalidade desse primeiro momento da missa é preparar a gente para esse acontecimento, né? Para receber bem Jesus no pão e na palavra. Então, começa a missa com a procissão de entrada, que se é numa missa solene, numa catedral, pode demorar um tempão, né? Vários ministros, vários diáconos, padres, bispos, né? O Papa, pode ser um negócio super solene, ou pode ser que nem aqui, né? No oratório, aqui no centro, que se bobeou e começou a missa já, né? A procissão demora 3 segundos, mais ou menos, né? Mas a ideia é a mesma, né? O padre tem que fazer um caminho indo até o altar, e assim isso simboliza como que o povo de Deus, a igreja, caminhando para Jerusalém Celeste, como que caminhando para o céu. Assim como falávamos aqui, né, sobre o altar, acontece, né, a paixão de Cristo, né, o momento da nossa salvação, é como o céu está, né, presente aqui. Lembra aquele negócio de
acabar o tempo e o espaço na missa, né? A gente viver já no céu, uma antecipação da vida eterna. Então, o que a gente está fazendo ao fazer a procissão de entrada é caminhar para Jerusalém Celeste. A Jerusalém Celeste aparece lá no finzinho da Bíblia, né? Vocês já viram no final, acho que é capítulo 21 do livro do Apocalipse, penúltimo capítulo, fala que então apareceu uma grande cidade, né? Fala as dimensões da cidade, cheia de pedras preciosas, de ouro, jaspe, cristalino e várias. E essa descrição é um negócio top, né? De como é a cidade de Jerusalém lá no céu. E até tem aquele livro, lembra, do Scott Hahn, que ele faz uma comparação entre o Apocalipse inteiro e a Santa Missa. Chama O Banquete do Cordeiro. Vocês devem ter lido, ou pelo menos ouviram falar já desse livro. Pode ler quem quiser aprofundar, né, nas algumas ideias sobre a missa. Mas essa é a primeira coisa, né? A procissão de entrada é caminhando para a pátria celestial. E na frente, quando tem uma procissão solene, vai o quê? A cruz, não é? Uma pessoa levando a cruz e o evangeliário lá. E o evangelho. É como que mostrar o caminho para chegar no céu? É isso daqui, ó. Tem que seguir Cristo, que está presente na cruz, que está presente no evangelho. Então, tem esse sentido. Na hora que a gente está na missa, que tem tudo isso, a gente acaba se distraindo. Ah, todo dia, vem, ah, beleza, vem, vem a cruz, vem agora, daqui a pouco chega o padre. Né? Mas, se a gente conseguir se lembrar, né? Meu Deus, me ajuda a pensar nessas coisas. Estou entrando na missa, estou caminhando rumo ao céu. Então, a atitude do povo é ficar de pé. Porque de pé é a posição, né, que indica a disposição de seguir Cristo, de seguir Jesus e entrar com Ele na terra prometida, né, no céu. Ah, então, essa é a ideia do comecinho, antes de começar, o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, é uma procissão como um caminho indo para se encontrar com Deus, né, no céu. E aí tem o canto de entrada, porque é um canto que mostra alegria, né? Porque a gente deve caminhar para a vida no céu com alegria. Lembra que o nosso padre falava que a alegria do céu é para quem sabe ser feliz na terra. Já, né? Então, eu falo, eu vou ser feliz aqui. E a música de entrada, em geral, é uma música alegre, né? Quando está entrando na missa. Quando não tem música, aí que o padre fala aquela frasezinha, sabe? Antífona de entrada, que chama. Quando vocês vêm aqui na missa no centro, e não tem música, né? Às vezes, principalmente na entrada, é difícil, só dia de muita festa é que tem música na entrada. Mas aí o padre lê aquela frasezinha lá, antes de começar o sinal da cruz. Isso daí é como se fosse o canto de entrada. Quando tem o canto, aí não precisa ler aquele negócio, pula aquela antífona de entrada. Então, isso tudo, já pensou? Isso é só chegada no altar. Se a gente imaginasse tudo isso, nós estamos de pé, à disposição de caminhar Cristo, caminhar com Cristo, olhando para Ele no crucifixo, no Evangelho, né, na palavra, estamos indo rumo a Jerusalém Celeste, ao céu, ao encontro definitivo com Cristo. Só isso já ajuda a mudar o ambiente, o clima interior da missa. Depois, o padre chega no altar e todos os outros ministros que estão, imagina um padre só, né, que chegou lá no altar. Então, ele faz uma inclinação profunda, que é um gesto de respeito, porque o altar também simboliza Cristo, simboliza Jesus na igreja. Por isso, ele está num lugar central, num lugar de destaque, não é? Porque simboliza Cristo. Então, o padre vem, se inclina antes, faz uma reverência e depois beija o altar, que o padre aí está representando como que a igreja, a esposa de Cristo, beijando seu esposo. Então, não é assim, você imagina caminhando para Jerusalém Celeste, depois do encontro de Cristo com a esposa, que se abraçam, se beijam, ou o padre beijando. A gente pode olhar e falar, nossa, cara, mas tudo é muita coisa para pensar, né? Mas é assim, se a missa é solene, tem incenso também. Então, o padre sai incensando tudo em volta do altar, incensa a cruz. E aqui faz é um momento de honra, né, também de purificação. Parece que tem algumas igrejas que também é para põe um incenso para cheirar bem. Em outras épocas, o pessoal ia meio sem tomar banho. Parece que lá em Santiago de Compostela,
Mas depois da caminhada, todo o caminho de Santiago, o pessoal chega acabado, né? Não deu para assim, perfumar muito. Então tem um incenso gigante lá que vai purificando tudo, vamos, né, para dar uma espécie de cheiro bom e de beleza para o lugar que está. Mas, sobretudo, tem um significado espiritual que aparece também no livro do Apocalipse. Fala assim, né, o vidente lá, o São João, na ilha de Patmos, diz: vi então os sete anjos que estão diante de Deus. Eles receberam sete trombetas. E veio outro anjo que se colocou perto do altar com um turíbulo de ouro. Turíbulo é o que se usa para incensar. Um turíbulo de ouro. E ele recebeu uma grande quantidade de incenso para oferecê-lo com as orações de todos os santos no altar de ouro que está diante do trono. E da mão do anjo subia até Deus a fumaça do incenso com as orações dos santos. Então, numa missa solene que tem um incenso, a gente podia pensar como que é a oração de todos os santos, de todos os tempos, que está subindo a Deus, né, em louvor, em adoração ao Senhor. Então, podíamos pedir agora ao Senhor, né, falando: meu Deus, me ajuda um pouco a me lembrar dessas coisas quando eu estou participando da missa. Porque senão a gente pode olhar de uma maneira muito, muito plana, né, muito física, muito material a missa. Vejo se está legal, se não está. Lembra que a gente falou semana passada? Se a música é boa, se a música não é boa, se o padre falou bem, se o padre não falou bem. Mas só essa entrada, né, antes de começar a missa, já simboliza muitas coisas. A caminhada para Jerusalém Celeste, a nossa disposição de estar junto com Deus, o beijo do esposo, Cristo, na esposa, a igreja, e a oração de todos os santos que se eleva a Deus no incenso. E depois começa o padre com o sinal da cruz. Primeira coisa da missa: em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Começa com o sinal da cruz. E a cruz é o que acontece no altar. Lembra que nós falamos que a renovação do sacrifício da cruz, a atualização do sacrifício da paixão de Cristo, do mistério pascal? Então, o começar com o sinal da cruz deve nos pensar, falar assim: eu já estou no Calvário, tem a cruz aqui. Já pensou se a gente imaginasse, conseguisse viajar, né, com a nossa imaginação para o Monte Calvário, onde Cristo dá a sua vida por nós, né, em cada missa? Hoje até é dia, né, por coincidência, é dia de Nossa Senhora das Dores, né, dia que comemoramos Maria do lado da cruz, firme, né, de pé junto da cruz do Senhor. E uma vez, quando eu ia me ordenar, um pouquinho antes de me ordenar padre, eu conversei com o bispo que me ordenou, que era o Dom Javier, né, sabe, o sucessor do São José Maria. Então, ficamos conversando, batendo papo, assim, um pouquinho, antes, preparando assim, para a ordenação. E aí, uma das coisas que ele falou, lembra que no comecinho da missa, quando começa em nome do Pai e do Filho, você já está no Calvário. E Nossa Senhora está lá. Ela está junto. Então, celebra a missa sempre junto com Nossa Senhora. Então, pode ajudar a gente também a pensar nisso daí. A festa de hoje, Nossa Senhora das Dores, ela está presente em todas as santas missas, né, que nós participamos. E as palavras são: em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Então, nós estamos dentro da Santíssima Trindade, um sacrifício que se realiza, né, que o Filho se entrega ao Pai no Espírito Santo, né, e recorda o nosso batismo também. No batismo foi a primeira vez que nós fomos marcados com o Espírito Santo, né, marcados com o sinal da cruz, com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Padre, ao nos batizar, falou: eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, cada missa é como que uma renovação do nosso batismo. Eu pertenço a esse mundo, ao mundo de Deus, ao mundo da Santíssima Trindade. Depois vem a saudação inicial, que também dá uma consciência do que nós estamos fazendo na missa. A fórmula mais comum, que tem mais corriqueira, né, que os padres usam, aí é: a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco.
Olha só isso aqui. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam com... Então, a gente tá dentro da Santíssima Trindade. E nós respondemos, né, as pessoas, o povo responde, bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Então, estamos reunidos para isso daí. Tem uma coisa que eu acho meio triste, assim, é que outra fórmula que se pode começar a missa é o Senhor esteja convosco. Pode começar assim, em vez de falar essa frase toda. E a resposta é, Ele está no meio de nós. Mas triste, porque acho que é o único país do mundo que a resposta é assim, né? Não é? Porque, em geral, em qualquer lugar, o padre fala, o Senhor esteja convosco, e o povo fala, e com teu espírito, oferece também, fala, Deus está com vocês, e o povo todo fala, e com você também, padre, essa é a ideia, vamos trocar Deus aqui, ó. Não é? É sério, né? Il Signore sia con voi, e com il tuo spirito, em italiano, il Signore stia con vosotros, e com tuo espírito, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, em qualquer língua que você pegar, é a mesma coisa aqui, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Você fala, o padre fica no vácuo, não? Sério, porque não é? Você fala, bom, seja convosco, o padre espera que vocês devolvam também Jesus para ele, mas não devolvem. Fala, Ele está no meio de nós, ficou aí só com vocês. Bom, isso é uma bobagem, mas é só porque é uma tradução diferente, esquisita, que eu não entendo por que fizeram assim. Beleza, então isso aqui é só a introdução. E aí começa o ato penitencial, um momento para pedir perdão ao Senhor, para que nós reconheçamos a realidade do pecado no mundo, na nossa vida, que reconheçamos a nossa condição de pecadores e que por isso a gente precisa da missa. Não é? Falávamos que a missa é a salvação que Cristo nos trouxe na terra, morrendo por nós e ressuscitando por nós. A gente precisa que Ele morra e ressuscite pela nossa condição de pecadores. Então, começa esse ato penitencial lembrando que a gente é pecador, né? Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. E aí, silêncio. Não é só para dar um tempinho. Não, só para dar um tempinho. O pessoal se ajeita. Não, é para cada um pensar. Né? Quais são as minhas culpas concretas? Lembra aquele livro? Que eu ia procurar, não consegui encontrar. Vou achar ainda para outras meditações. Daquela, acho que é uma boliviana, né, que teve umas visões da missa. Né, se chama Catalina Rivas, o nome da mulher. E ela um dia foi para a missa e Nossa Senhora começou a mostrar um monte de coisa para ela. E nesse momento aqui, falou, irmãos e irmãs, reconhecemos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Ela falou, acho que tudo normal, confessei ontem, de boa. E a Nossa Senhora falou, lembra como você tratou a empregada aí da sua casa? E lembra outra pessoa que você viu na rua, que você saiu correndo porque não tinha tempo para ajudar e não sei o que, começou Nossa Senhora a mostrar as coisas que ela tinha que pedir perdão, né, ao começar a missa. Então, que a gente também pense nisso, né? Aproveite esse momento de silêncio, que é breve, né? Em geral, muito poucos segundos, mas para nos colocar diante de Deus, falar, Senhor, eu pequei, eu sou um pecador, eu sou miserável, eu preciso do Seu perdão. Sabe, a coisa de reconhecer a própria culpa. Tem um livro da Bíblia que o homem reconhece a própria culpa, que é o Jonas. Lembra do livro de Jonas? Esse livro super legal, super fácil de ler, em 10 minutos vocês leem, é 3 capítulos só, são 3 capítulos. Deus mandou o Jonas para ir para uma cidade pregar, para Nínive, e ele falou, nem a pau, foi para outro lugar, fugiu, entrou num navio, e aí começou a ter tempestade, né? Tempestade, ele falou, aí os marinheiros falaram, alguém aqui está fugindo de Deus, por isso é que está tendo essa tempestade. E aí ele assume, né? Sou eu, Deus me falou para pregar e eu estou fugindo de Deus. Então, aí ele se joga no mar. Lembra? E aí vem um peixe, engole ele, passa 3 dias dentro do peixe, é cuspido na praia. Esses dias vi um desses memes infinitos que tem na internet, vem na cabeça agora, mas que é uma mulher com uma taça assim de champanhe, mas olhando com uma cara de desconfiada e escrito embaixo, mulher do Jonas
quando ele chegou em casa, 3 dias atrasado, dizendo que um peixe tinha engolido ele. Tá, vai, um peixe. Faz 3 dias que você não aparece, um peixe que engoliu, cuspiu na praia. Tá, beleza, mas isso não tem nada a ver, né, com a história. Voltando para a missa, né, no confiteor, eu confesso a Deus Todo-Poderoso, a gente fala assim, sou eu o pecador, eu tenho que ser jogado no mar, digamos assim, né? Eu sou o culpado de tudo, por isso Deus morreu, porque Ele tem que perdoar os meus pecados. E a oração do confesso a Deus Todo-Poderoso é muito bonita, né? Porque a gente confessa diante de Deus e diante de todos os irmãos e irmãs, diante de todo mundo, eu sou pecador, né? E pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões. Às vezes a gente fala tão rápido nessas palavras, confessa a Deus Todo-Poderoso e a voz de irmãos e irmãs, peguei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha também é de culpa, peço a Virgem Maria, aos anjos, fala, pense o que você está falando. É tão bonita nessa oração. E depois pede ainda a intercessão de Nossa Senhora, dos anjos e dos santos, dos nossos irmãos e irmãs, para que peçam perdão a Deus por mim. Falou, por favor, Nossa Senhora, meus anjos, santos, vocês aqui, todo mundo, me ajuda a pedir perdão para Deus. Está vendo? Então é tão rico tudo isso, só o comecinho da missa, são as primeiras palavras da missa. Mas como a gente às vezes chega correndo em cima do horário da missa, né? Ou falam isso tudo muito rápido, não é? Ou tem umas músicas às vezes que colocam no ato penitencial que vai para lá, vai para cá, você se perde, não sabe do que está falando mais, né? Mas a oração é tão bonita, né? E depois vem então a absolvição, que perdoa mesmo os nossos pecados, os pecados veniais. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. E depois ainda tem, pode ter, né, assim, o Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Senhor, tenha piedade de nós, Cristo, tenha piedade de nós, Senhor, tenha piedade de nós. Que nós repetimos e podíamos, por exemplo, pensar, né, que Deus tem piedade de todas as pessoas. Não podíamos pedir nesse momento para que Deus perdoe todos os pecados de todos os homens e mulheres de todos os tempos. Já pensou só até aí, só esse o ato penitencial? Então, olha só a riqueza que é a Santa Missa. E isso nós estamos falando aqui, o que eu vou explicar e falar nessas meditações é do rito de Paulo VI, né? A missa normal que a gente tem, 99% das pessoas participam. Tem ainda as outras coisas da missa tridentina, né, que poderíamos falar aqui, mas aí vai ser muito, ia ser infinito, né? Precisaríamos de 2 anos de meditações tema missa. Mas que tem coisas maravilhosas também. Mas da missa chamada missa nova, né, a missa do Paulo VI, ela tem uma riqueza, também uma beleza essas orações. Olha só a procissão de entrada, seguir Cristo, não é? Beijar Cristo, depois o sinal da cruz que nos coloca em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, reconhecer os nossos pecados, que Cristo morreu por eles, então eu peço para que todo mundo, confesso diante de todo mundo que eu pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões, de várias maneiras eu peco, peço para que todo mundo interceda a Deus por mim, porque eu sou pecador. E ainda rezamos pelo perdão, pela misericórdia de Deus para com todas as pessoas de todos os tempos. Depois disso, nos dias de festa, vem o Glória. Nos dias de festa, nos domingos, menos os domingos do tempo do Advento e do tempo da Quaresma. Mas, em geral, e outros dias, né, de festa, de especial festividade, se canta, né, ou se reza o Glória a Deus nas alturas, que é um hino de júbilo, né, de alegria, de muitos séculos, né, há muitos séculos começou já na missa, isso daí foi se desenvolvendo essa oração. O comecinho é dos anjos, diretamente dos anjos, né, que apareceram, lembra, em Belém, para os pastores, eles apareceram lá, falaram, anunciou-vos uma grande alegria, nasceu-vos hoje na cidade de Davi o Salvador, que é o Cristo Senhor, e aí juntou
A multidão do exército celeste falou glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Entre parênteses, na ida para a Terra Santa agora, em maio, cara, foi demais aqui. Teve um dia, talvez tenha falado aqui já, que celebrei a missa no, foi dos mais emocionantes, num lugar que chama Campo dos Pastores. Eu nunca tinha ouvido falar antes de ir para não, Campo do Pastor, o que é? E é lá em Belém, tem o lugar onde nasceu Jesus, e lá nas afores de Belém, nas redondezas de Belém, umas grutas, que naquela época, 2000 anos, era onde ficavam muitos pastores, guardavam as ovelhas, tá? E falam que lá, então, aparece no Evangelho, né? À noite, guardavam as ovelhas, né? Os pastores, e os anjos apareceram, foi, então, você fala, aqui, então, eu rezei o glória, foi a melhor glória da minha vida que eu rezei lá na missa, eu falo, agora eu vou rezar o glória, porque foi aqui, nesse lugar que os anjos apareceram e rezaram, era numa caverna, numa gruta, assim, ó, baixinho o teto, você entra dentro da gruta e celebra a missa lá, fala, cara, talvez tenha sido aqui mesmo, né, que os pastores tiveram. Então, mas depois vai evoluindo a oração e faz uma oração de honra, de glória e louvor ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de novo. Vocês já viram a sequência do glória? Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso. Começa com Deus Pai. Né? Nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos. E depois, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito. Senhor Deus, Cordeiro de Deus, passa para Deus Filho. Né? E depois termina lá no finalzinho, o Altíssimo Jesus Cristo com o Espírito Santo. Aí cita o Espírito Santo lá no finalzinho. Na glória de Deus Pai. Amém. E toda a missa deveria ser como que um grande glória a Deus. A gente querer glorificar o Senhor pela, né, pelo sacrifício de Jesus. Né? É um sacrifício de Jesus em louvor, em honra, em glória a Deus Pai Todo-Poderoso no Espírito Santo. E depois, para terminar, vem a oração que é chamada oração coleta. Em geral, o pessoal não sabe muito o que chama coleta. Fala, ah, é o oremos, né? Naquela hora lá do oremos. Então, mas é que o padre fala oremos, mas se chama oração coleta, porque é como se fosse recolher todas as intenções, né, o objetivo, digamos, daquela missa concreta nesse momento. Então, se fala da missa que está celebrando, por exemplo, se é um dia de festa, se é o dia de um santo, é citado o santo. Então, se é missa de Natal, vai falar do Natal, se é missa de Nossa Senhora, vai falar de Nossa Senhora, né, nessa oração, e junto coloca as orações de todas as pessoas que estão presentes naquela missa. Parece que foi colocada essa ideia dessa oração coleta já por São Leão Magno, no século V, também, então faz muito tempo que tem essa oração. Começa então o padre falando, oremos, e aí silêncio. O padre não pode começar logo assim, oremos, ó Deus, que eu não sei, não, padre, calma, oremos, silêncio. É um momento, né, de unir todas as orações, todas as intenções das pessoas que estão lá, no centro da missa, nas intenções daquela missa. E então vem a oração, que fala qual a intenção, e que termina de novo dirigida à Santíssima Trindade, né, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Todo o povo responde, amém, ou seja, assim seja, estamos de acordo. Então, está vendo? Esses são os ritos iniciais da missa. Muito bonito, não é denso o negócio? Às vezes a gente nem pensa muito, não presta muita atenção, faz meio no automático. Fala assim, me ajuda a, na próxima missa, focar bem nesses ritos iniciais. Em cada momento, em cada parte desses ritos, que nos unem, né? Une a igreja toda como comunidade que está se dispondo, focando para receber depois, né, a palavra do Senhor e o pão do Senhor. Vamos fazer isso como tínhamos dito, né, de colocarmos desde o início da missa, com a ajuda de Nossa Senhora, na presença dela. Pensamos que estamos no Calvário e hoje Maria Santíssima no Calvário está presente. E depois pedimos a ela, né, no ato penitencial, que ela interceda por nós, confessamos as nossas culpas diante dela e que ela então nos ajude, né, como grande intenção da missa, que toda a nossa vida seja um glória a Deus Pai, a Deus Filho e a Deus Espírito Santo.
Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim.